Ora, boas a todos. A missão que vamos explicar hoje é a missão do Prepper, chamada Verificando ou Checking em inglês. Para essa missão nós vamos precisar de uma chave, Machinery Key. Normalmente spawna no dorms de 3 andares, onde eu estou a desenhar em cima a preto. E o que ela abre é este caminhãozinho aqui, que está agora a ser desenhado a vermelho. Portanto, eu vou-vos mostrar como é que chegamos a essa chave e como é que chegamos ao caminhão. Eu neste momento já tenho a chave, esta aqui, chave de maquinário, mas vamos ao dorms de 3, primeiro andar. Vou-vos mostrar onde é que ela spawna. Entre dorms de 2 e dorms de 3. Vamos entrar no dorms de 3, subir ao primeiro andar, virar à direita, saltamos por cima desta cama, entramos nestes casacos, costumam ter duas chaves machinery aqui. Esta vez solta um. Podemos descer pelo mesmo sítio. Estrada abaixo. Até às construções. Pessoal, se tiverem dúvidas, perguntas. Não se esqueçam de passar pela minha Twitch ou escrever nos comentários, eu podendo eu respondo. Portanto, o caminhão encontra-se aqui no meio. O que nós temos que fazer é saltar para cima desta caixinha, abrir a porta e aqui está o Golden Watch. Apanham. Está aqui, agora é só sair com ele e entregar ao Prepper. Está feita a missão.